Leitura de João 3, de 7 a 10. Filhinhos, que ninguém vos desencaminhe, que a prática a justiça é justa assim como ele é justo. Aquele que comete pecado é do diabo, porque o diabo é pecador desde o princípio. Para isso é que o Filho de Deus se manifestou, para destruir as obras do diabo. Todo aquele que nasceu de Deus não comete pecado, porque a semente de Deus fica nele, e ele não pode pecar, pois nasceu de Deus. Nisso se revela quem é filho de Deus e quem é filho do diabo. Todo que não pratica a justiça não é de Deus, nem aquele que não ama o seu irmão. Salmo responsorial 97, 98. Os confins do universo contemplaram a salvação de nosso Deus. Cantai ao Senhor Deus um canto novo, porque ele fez prodígios. Sua mão e seu braço forte santo alcançaram-lhe a vitória. Aplaudo o mar com todo ser que nele vive, o mundo inteiro e toda a gente. As montanhas e os rios batem palmas, exultem de alegria. Na presença do Senhor, pois ele vem julgar a terra inteira, julgará o universo com justiça e as nações com equidade. Evangelho de João 1, de 35 a 42. Glória a vós, Senhor. Depois de ter falado no passado aos nossos pais pelos profetas, muitas vezes em nosso dia Deus falou pelo seu filho. Naquele tempo, João estava de novo com dois de seus discípulos, vendo Jesus passar, disse: Eis o Cordeiro de Deus. Ouvindo essas palavras, dois discípulos seguiram Jesus. Voltando-se para eles, vendo que estavam seguindo, Jesus perguntou: Que estais procurando? Eles disseram: Rabi, que quer dizer mestre, onde moras? Jesus respondeu: Vim de ver. Foram, pois, ver onde ele morava, e nesse dia permaneceram com ele. Era por volta das 4 da tarde. André, irmão de Simão Pedro, era um dos dois que ouviram as palavras de João e seguiram Jesus. Ele foi logo encontrar seu irmão Simão e lhe disse: Encontramos o Messias, quer dizer Cristo. Então André conduziu Simão a Jesus. Jesus olhou bem para ele e disse: Tu és Simão, filho de João. Tu serás chamado Cefas, que quer dizer pedra. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Que pelas palavras do Evangelho sejam perdoados os nossos pecados. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, meu princípio, século, amém. Meu Jesus, perdoai e vai no fogo do inferno, levas alma tudo para os seus corpos, principalmente mestrados de misericórdia. Divino Jesus, nós oferecemos os textos que vamos rezar, meditando no mistério de vossa redenção. Concedei por intercessão da Virgem Maria, Mãe de Deus, Nossa Mãe, as virtudes que são necessárias para bem rezar e a graça de desenvolver da santa devoção. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto, sepultado, desceu mansão do monstro, todo ser dia subiu ao céu, está sentado à direita de Deus, Pai Todo-Poderoso, onde hás de julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão do Santo, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Em honra e glória à Santíssima Trindade. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, para o princípio, século, amém. Meu Jesus, perdoai e vai no fogo do inferno. Leva as almas tudo para os céus, corre, principalmente para as estradas de misericórdia. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feito o vosso vontade na terra como no céu. Pão nosso cada dia da noite, perdoai nós, só pensamos, perdoamos, que depende de nós, de quem está, somos vai de mal, amém. A Maria, cheia de graça, futura mulher, me dou por tua Santa Jesus, Santo Maria, meu Deus, o para nós pecadores, agora e na morte, amém. A Maria, cheia de graça, futura mulher, me dou por tua Santa Jesus, Santo Maria, meu Deus, o para nós pecadores, agora e na morte, amém. A Maria, cheia de graça, futura mulher, me dou por tua Santa Jesus, Santo Maria, meu Deus, o para nós pecadores, agora e na morte, amém. Mistérios gloriosos, contemplação dos mistérios gloriosos. A ressurreição de Jesus, a virtude da fé. A ascensão do Senhor, a virtude da esperança, o envio do Espírito Santo, o amor divino, a assunção de Maria Santíssima, a boa morte, a coroação de Nossa Senhora, a intercessão de Nossa Mãe. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, meu Espírito Santo, século, amém. Meu Jesus, perdoai e vai no fogo do inferno. Levai as almas todas para os seus corpos, principalmente mais necessitadas de misericórdia. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade na terra como no céu. O nosso cardíaco da hoje, perdoai nossas ofensas, assim como nós perdoamos que depende de onde chega a tentação, do vai do mal, amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, mas fez o século, amém. Meu Jesus, perdoai e vai no fogo do inferno, levas alma tudo para o céu. Socorro e principalmente mais necessitado, sua misericórdia. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade na terra como no céu. O nosso cardíaco da hoje, perdoai nossas ofensas, nós perdoamos que depende de onde chega a tentação, do vai do mal, amém. A Maria, cheia de graça, futura mulher, me dou por tua Santa Jesus, Santo Maria, meu Deus, grave nas pecadores, agora e morte, amém. A Maria, cheia de graça, futura mulher, me dou por tua Santa Jesus, Santo Maria, meu Deus, grave nas pecadores, agora e morte, amém. A Maria, cheia de graça, futura mulher, me dou por tua Santa Jesus, Santo Maria, meu Deus, grave nas pecadores, agora e morte, amém.
Ave Maria, cheia de graça, a mulher, muito fruto, as filhas de Deus, Santo Maria, meu Deus, agora que nós podemos usar a nossa morte, amém. Ave Maria, cheia de graça, Pai da mulher, muito fruto, as filhas de Deus, Santo Maria, meu Deus, agora que nós podemos usar a nossa morte, amém. Ave Maria, cheia de graça, Pai da mulher, muito fruto, as filhas de Deus, Santo Maria, meu Deus, agora que nós podemos usar a nossa morte, amém. Ave Maria, cheia de graça, Pai da mulher, muito fruto, as filhas de Deus, Santo Maria, meu Deus, agora que nós podemos usar a nossa morte, amém. Ave Maria, cheia de graça, Pai da mulher, muito fruto, as filhas de Deus, Santo Maria, meu Deus, agora que nós podemos usar a nossa morte, amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, para o Espírito Santo, que seja também, beijo Jesus, perdoai e vai no fogo e no inferno. Leva as almas todas para seus corpos, especialmente mais necessitadas de misericórdia. Pai nosso, sai de seus santificados, pelo nome de nós, vosso reino, seja feito vossa vontade na terra como no céu. O nosso cada dia da noite, perdoai nossas ofensas, nós perdoamos, muito bendito, não te chequei, da sombra, vai de mal, amém. Ave Maria, cheia de graça, Pai da mulher, muita fruta, a sua eterna, Santo Maria, meu Deus, agora para nós, pecadores, agora sua morte, amém. Ave Maria, cheia de graça, Pai da mulher, muito fruto, a sua eterna, Santo Maria, meu Deus, agora para nós, pecadores, agora sua morte, amém. Ave Maria, cheia de graça, Pai da mulher, muito fruto, a sua eterna, Santo Maria, meu Deus, agora para nós, pecadores, agora sua morte, amém. Ave Maria, cheia de graça, Pai da mulher, muito fruto, a sua eterna, Santo Maria, meu Deus, agora para nós, pecadores, agora sua morte, amém. Ave Maria, cheia de graça, Pai da mulher, muito fruto, a sua eterna, Santo Maria, meu Deus, agora para nós, pecadores, agora sua morte, amém. Ave Maria, cheia de graça, Pai da mulher, muito fruto, a sua eterna, Santo Maria, meu Deus, agora para nós, pecadores, agora sua morte, amém. Ave Maria, cheia de graça, Pai da mulher, muito fruto, a sua eterna, Santo Maria, meu Deus, agora para nós, pecadores, agora sua morte, amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, no princípio, seja que seja, amém. Meu Jesus, perdoai e vai no fogo do inferno. Leva as almas para seus corpos, especialmente mais necessitadas de misericórdia. Pai nosso, sai de seus santificados, vosso nome, vem nós, vosso reino, desafio, vossa vontade na terra como no céu. O nosso cada dia da noite, perdoai nossas ofensas, nós perdoamos, que dependido, não te chequei, que está somos, vai de mal, amém. Ave Maria, cheia de graça, Pai da mulher, muito fruto, a sua eterna, Santo Maria, meu Deus, agora para nós, pecadores, agora sua morte, amém. Ave Maria, cheia de graça, Pai da mulher, muito fruto, a sua eterna, Santo Maria, meu Deus, agora para nós, pecadores, agora sua morte, amém. Ave Maria, cheia de graça, Pai da mulher, muito fruto, a sua eterna, Santo Maria, meu Deus, agora para nós, pecadores, agora sua morte, amém. Ave Maria, cheia de graça, Pai da mulher, muito fruto, a sua eterna, Santo Maria, meu Deus, agora para nós, pecadores, agora sua morte, amém. Ave Maria, cheia de graça, Pai da mulher, muito fruto, a sua eterna, Santo Maria, meu Deus, agora para nós, pecadores, agora sua morte, amém. Ave Maria, cheia de graça, Pai da mulher, muito fruto, a sua eterna, Santo Maria, meu Deus, agora para nós, pecadores, agora sua morte, amém. Ave Maria, cheia de graça, Pai da mulher, muito fruto, a sua eterna, Santo Maria, meu Deus, agora para nós, pecadores, agora sua morte, amém. Ave Maria, cheia de graça, Pai da mulher, muito fruto, a sua eterna, Santo Maria, meu Deus, agora para nós, pecadores, agora sua morte, amém. Espírito Santo, você que me esclarece tudo, que ilumina todos os caminhos para que atinja meu ideal, você que me dá o dom de vir, de perdoar, esquecer o mal que me faz, todos os instantes minha vida está contigo, quero no escuro diálogo agradecer-lhe por tudo, confirmar mais uma vez que nunca mais quero me separar de você, por mal que se realizou o material, será a minha vontade de sentir o dia de estar com você e todos os meus irmãos, agora é perpétuo. Obrigado mais uma vez. Vivamos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, vivamos em nome de nosso Senhor Jesus Cristo.